Bom dia, meu povo. Bom dia, gente. Bom dia, pessoal. Pensa, manhinha. Deus te abençoe. Bom dia, Nau. Bom dia. Bom dia, pessoal. Vocês estão bem? E aí, minha gente. O Guiana fala com o almoço hoje, ó. A gente já tá pegado aqui, ó. Na fala do almoço, né? Aí. Debulhando a favinha, né? Pra almoçar hoje, fazer nosso almocinho aí bem delicioso. Quero hoje um bacalhau de coco pra comer com essa fava. Eita, Lili. Só ouro. É bom demais, hein? Aí. Bacalhau de coco. Fava senta com tudo, né? A carne de porco, a carne de... Qualquer carne. Charque, né, Lili? Charque. Charque. Um pedacinho de gordura que sai na brasa. É a parede, não, né, não? É a parede, não, né? Tem carne de boi meia gorda também assada na brasa. Não, tem a parede. Aquelas bistecas, cara. É, aquelas bistequinhas lá, né? Tira da geladeira pra gente assar a medinha. Gosto, vou tirar. Vou tirar, vou tirar. Quatro bistequinhas dá pra... Eu prefiro do que peixe, não. É, ele gosta mais. Mas mistura, né? É. Come o peixe, come tudo. Quem quiser o peixe, não? Come é tudo. Só não como que não tiver. É assim, ó. Não, foi. Como é? Eu não posso levantar o braço, meu braço tudo. Dó. Tem uma dor assim no braço. É isso não, minha gente. Se olha. Pois é, meu povo, vou dar uma pausa aqui, deixar eles debulhar a fava ali enquanto vou fazer o fogo ali. Botar a água já pra esquentando, né, Lil? É. Pra quando a fava estiver debulhada, cozinhar. Fazer nosso peixinho de coco, né? Agora aqui, ó, chegou a hora do bacalhau. Leite de coco já tava aqui fervendo, ó, no fogo. Vou colocar aqui agora. O bacalhau tá bem temperadinho já aqui com todos os ingredientes, né? Cebola, pimentão, coentro, cebolinha, cominho, colorau, alho. Tá tudo temperadinho já, minha gente. Só colocar aqui agora no leite de coco, né? E daqui a pouco vai estar pronto aqui essa delícia. Nosso bacalhau de coco, minha gente, pra comer com aquela fava. Delicioso, né não? Olha só que maravilha. Vou colocar aqui o restinho. Tudo na panela. Eita, coisa boa. Peixinho de coco com fava verde. Tem a parede não, minha gente. Agora dá uma mexidinha. Pra lá e pra cá, né? Pra misturar tudo bem direitinho. Olha que maravilha. Né? Agora colocar a tampa aqui. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Olha aí, minha gente. Recebendo os inscritos aqui em casa. Ó. Seguidor do canal. Prima. Esposo da prima. Não é isso? É, né? Assiste estamos nossos aqui. Vídeos. Olha lá. Gosta. Mata a saudade do sabor do Nordeste, né? É. Né, seu Joaquim? Aqui é seu Joaquim, minha gente. Aqui é Dona Lia, viu? É, eles vieram ontem, só que a gente tinha ido pra Limoeiro resolver umas coisas lá e não. Aí desencontrou. Aí hoje chegaram por aqui. É, hoje vieram de novo, conheceram. Era matar. Ele matar não... a saudade da lua. Ele não voltava sem ver a lua. É, vem sentir o cheiro do matutão. Daqui a pouco a comida é pronta, se Deus quiser. É. Vamos tomar um café agora. A gente toma café na estante também. É, né? Tomar porque manhã chega um pouquinho tarde aqui, a gente espera ela chegar pra tomar café. É, aí o almoço não faz 2 horas. E é? Aqui é mais cedo um pouco. Um dia e meio, uma hora. É. Mas tarde é uma hora. Mas o almoço também era 2 horas. Pois tá aqui, minha gente. É. É, estamos aqui. Estamos aqui batendo aquele papo gostoso, conversando. É, e é pra gente, né? Pra gente do canal é um prazer, uma satisfação, né? Receber pessoas que assistem o canal, né? Então. É que nem falou o Deda, né? É, pega com ele. Pega o Guanabara, ele fala. Pega o Marambá e vem pra cá. Pegaram o Marambá e vieram. Ele ganhou o Roi. Barabara, que ele não sabe dizer Guanabara, aí tem Barabara, vem. Guanabara não sabe dizer. É, a gente nunca se esquece, né, Lia? Que é onde a gente morou, a gente nunca se esquece. Ah, não, a gente aqui sempre. É verdade. Joaquim sempre é de lá, né? É, sim. É que a dona Maria não quer vir pra casa. Eu ia comprar um pedacinho de terra aqui. Eu ia vir pra casa. Bom, eu não ia trabalhar muito. Eu ia fazer o que dá pra comer, né? Ele tem vontade de vir pra cá, né? Então. Mas a gente, que nem você, é nova, né? É. Mas o que nós vamos fazer nós, Lenira? Aí eu ia pegar aí e fazer um... Já eu não tenho vontade. Coisinha, de só pra comer, não, só, né? É, uma hortinha, né? Muita gente combina, não quer nem saber. Tipo assim, é uma hortinha, jogar assim, só pra cabeça, só pra...
espairecer um pouco, né? É, um pouco da luz, não ficar muito é, não, o meu pensamento é assim, né? Cada um tem seu pensamento. A gente faz o que dá. Depois de certa idade, você tem que fazer o quê? Tem que viver, não vegetar. Não pode mais fazer mais nada. Mas não trabalhar tanto, né? Igual trabalhava quando era jovem, né? Não adianta você ter uma fortuna aí, a gente vai deixar tudo aí mesmo. Né? E também não pode parar de ver. Não pode parar. Tem que movimentar um pouquinho, né? Eu sou assim, mas eu não paro, não. Eu faço, eu posso estar parando. Então pode deixar o corpo travar. Aí já viu. Verdade. Deu vontade de comer uma coisinha, come. Mas tira a cabecinha hoje quando vê esse vídeo de vocês aqui. Hein? Olha só. Toda noite ela tá, não. Prima de Lírio, ela, né? É, né? Mandando boa noite, né? Boa noite. A Tira. Ela sempre manda no grupo. Boa noite, bom dia. Pois é isso, meu bom. A gente vai conversar mais um pouquinho aqui. E lá precisa ir embora. Matar a saudade. O sol aqui tá quente. Tá quente. Tá esquentando. Mas tá bom. De manhã amanhece bem fresquinho, a gente pensa que vai chover. Até umas 8 horas tá bem frio, entrando bem friozinho. Aí quando dá certa hora, o sol esquenta. Mas o pastor é elétrico. E muda. É elétrico. Muda o clima de hora para outra, né? Vai mudando. Lá também. Tem que tomar a lua da tadinha. Tem que ver também, viu? Rosa, olha, minha gente, como tá ficando aqui nosso bacalhau de coco, minha gente, olha. Bem grossinho aqui, quase pronto já, tá vendo que delícia. Olha isso. É meio moreninho ele, né? Eita, tá no grau, não. Chega, tá cremoso, minha gente. Quase no ponto de colocar o tomate. O Inácio tem vindo por aqui. Pronto, minha gente, aí tá aqui, já tá pronto já o peixe de coco. Aí eu vou colocar agora os tomatinhos, minha gente. Deixa eu colocar assim, ó. Vai ficar inteirinho assim em cima. O pessoal já tá indo embora ali, não esperaram pra almoçar. Olha, não quiseram esperar pra almoçar com a gente. Não! Vieram só sentir o cheiro do matutão, mas não quiseram provar a comida do matutão. Se Deus quiser, pode vir almoçar com a gente, viu? Tá bom, um abraço. É outro abraço. Fique com Deus. Foi um prazer, viu? Menina velhinha. Aí tá aqui, minha gente, ó. Colocando aqui os tomatinhos. Ele disse que veio sentir o cheiro do matutão. Mas só sentiu o cheiro do matutão e foi embora. Não quis almoçar com a gente. Esperar o almoço, né? Aí pronto, minha gente. Deixa aqui cozinhar agora os tomatinhos, ó. Daqui a pouco nosso bacalhau tá pronto. A fava já tá cozinhada. Pronto, minha gente. Botei uma bisteca de porco aqui pra assar na brasa. Que delícia, minha gente. Olha. Assando foguinho bem de longinho, assim, ó. Tem um pau lá do cabo, tem esses carvão no meio. Deixa aqui, minha gente. Olha. Mas fica, hein? Saboroso demais. Fala sério, minha gente. É uma delícia carne na brasa, né? Aí aqui, ó. O arrozinho já tá pronto. Escorridinho, né? Arrozinho de água e sal. Aqui tá o nosso bacalhau, ó. De coco. Né? Aqui tá a fava, ó. Já cozida já. Que delícia, hein? Ali tá uma frutinha. Vou descascar agora esse mamão. Que já vai ser nossa sobremesa, né? E tá aí, minha gente. Nossa almoção já tá quase pronta. Só falta mesmo terminar ali a carne, né? Essa aqui foi o jirimum que eu tirei ali embaixo quando a gente foi limpar. A gente encontrou dois jirimum, assim, a pontinha de rama. Aquela tá madurinho, mas esse aqui já tá bem verdinho. Ele crescia bem mais, mas já tinha que limpar, né? Teve que tirar. Tá aqui, ó. Descascar agora esse mamão. Ok, gente, ia ser só o mamão. Aí tem umas bananas ali. Aí eu digo, eu vou fazer uma saladinha de fruta somente com dois ingredientes. Que faltou aqui a laranja, né? Pra dar o azedinho. Aí eu vou... Não sei se eu espremo um limãozinho, mas se eu tô limão, não como. É, acho que eu vou botar só esse aqui mesmo, gente. Tem que colocar aqui um creme de leite. E adoçante. Né? Os males, o menor. Melhor do que leite condensado, né? Mistura aqui, ó. Aí tem que comprar esse mamão, ó. Deixa eu cortar ele. Fazer aqui uma mini salada, né, pra nós. Saladinha de fruta é bom. Geladinha, não. E então? Melhor do que sorvete.
Aí eu botar adoçante já porque pra não precisar colocar açúcar, né? Faltou abacaxi e a laranja. Mas assim também fica gostoso também, porque o mamão é bem gostoso esse mamão. Olha que maravilha, minha gente. Que delícia. Os ingredientes que a gente tem aqui, é, né? É. As frutas, no caso. As, né, frutas. E sabe que lá em pai não tem laranja? Acho que eu vou lá pegar uma laranja daquela pira pra espremer aqui dentro. Deixa eu ver aqui se tá bom assim. Mais um pouquinho. E vou colar na geladeira pra gelar, né? E vou lá em paião pegar uma laranja pra espremer aqui. Pra dar um azedinho que eu gosto. Vou lá pegar. Aí, minha gente, quer que eu já tá na área comendo um bacalhauzinho. É, pai. Fala, né, que eu... Bacalhau de coco é bom demais, né? Tá gostoso, que é? Ó, já parei, não, né? É bom demais. Bacalhauzinho de carne de porco. É bom demais, né? Eita, nós, é a hora melhor do dia, né, não? A hora melhor do dia. A partir de meio dia, a hora o quê? É o almoço. É. O almoço é abençoado por Deus. E a saladinha de fruta tá ali feita já. Já botei uma laranjinha já. Não, tá aqui pegadinho também. Uma carninha de porco, ó. Um bacalhau. Olha lá. E eu vou me sentar por aqui, minha gente. Eu já vou comer só um arrozinho, viu? Só um arrozinho com salada. E um bacalhauzinho aqui. Não é, não? Tá gostoso, tá? Tá, tá bom. Tá bom, tá, não? Aí vamos lá, minha gente, almoçar com a gente. Lili tá ali pitando dela também. Pra sentar na mesa já já com a gente. Aí Lili tá ali também. Mandando tudo ali. Comendo bacalhauzinho de coco com fava verde. Tá gostoso, Lili? Delícia, hein? Uma lua parada no peixe de coco, hein? Mas, meu Deus. Tá bom mesmo. Eu gostei. Bom todo. Aí, eu tô quase terminando. Bom dia, meu povo. Hoje já é outro dia, né, minha gente? Não deu pra finalizar esse vídeo ontem com vocês. Aí, hoje amanheceu, minha gente, chovendo, graças a Deus. Choveu muito à noite, viu? Choveu muito. Eu já preparei um cafezinho aqui, ó. Cafezinho bem simplesinho da manhã. Vou chamar Nau, que ele tá ali terminando de limpar aquele matinho ali do lado de baixo. Falta bem pouquinho, acho que ele já deve ter terminado. Aí depois eu vou lá arrastar os lixos com ele. Mas vamos logo tomar um cafezinho, né, minha gente? Forrar o estômago, né? Já tá bem cedinho ainda. Aí fiz aqui um cafezinho. Vou ali agora chamar ele pra gente tomar café, pra depois a gente prosseguir aí nosso vídeo, né, meu povo? Com vocês. Aqui, minha gente, cafezinho da manhã. Reforçado, né? Café da manhã nordestino, viu, minha gente? Café da manhã de quem trabalha no pesado, viu? Né? Um ovinho cozido, né? Uma batata doce. Pãozinho ainda daquele lá de ontem. Aí, minha gente, tá vendo que ele amanhece bem fofinho, ó. Bem fofinho, ó, tá vendo? De ontem, cuscuzinho, né? Uma banana frita. Tá aqui. Agora eu vou lá chamar ele pra gente tomar nosso cafezinho, né? Não é só pra gente não, viu, minha gente? Não é só pra mim e ele não. Eu já fiz ovo bastante, pessoal, e banana. Já fiz já pra todo mundo, né? Aí depois o pessoal vem e... ainda estão dormindo, depois eles vêm comer. Vamos lá ver se ele já terminou ali. Tá ali, ó. E aí, amor? Vamos? Bom dia. Bom dia. Bom dia, pessoal. Terminou já aí? Terminou já, não foi um pedacinho? E aí, pessoal, como é que vocês estão? Estão todos bem? Espero que estejam, né? A gente tá bem, graças a Deus, né? Graças a Deus, é. Uma manhã aqui de domingo e hoje amanheceu chuvinha, caindo ouro, né? Na terra. Foi. Amanheceu uma chuvinha boa. De madrugada, não foi? Como você chovei? Deu uma molhada boa mesmo. Tava precisando, né? Bom dia, Tonton. Bom dia. Tudo bom por aí, né, moçada? Pra aqui tirando um chuchuzinho pra comer na carne. É, tem um chuchu por ali, viu? Tem, né? Aí, como eu tava dizendo, né? A chuva pra gente. A gente que é da roça aqui, a gente sabe o valor que tem, né? Um pinguinho de chuva. Quando chove, tudo se transforma. É verdade. A horta também fica bem bonitinha, a horta. Já amanhece sorrindo. A água fica bonito, mas não... Nunca é feito água da chuva, não é igual, né, a chuva, não. Quando dá qualquer sereninho de chuva, fica bonito, um verdinho. Se transforma mesmo. Vamos forrar o buchinho, né? Aí eu tô terminando aqui. Forrar o estômago. Esse restinho que naquele dia eu tentei terminar, só que... Já tava escurecendo já, não deu tempo, não. E a gente saiu também nesses dias aí, não... Sempre de vez em quando precisa sair pra resolver alguma coisa na rua. É. Aí tem que dar uma paradinha.
Aí eu vou terminar de limpar e vou puxar aqui esse matinho mais para baixo, para deixar essa parte aqui. Tem ponto de varrer, né, amor? Vai deixar essa parte limpinha, né? Ao redor da casa. É isso. Bora forrar o estômagozinho? Bora. Pra dar mais sustância, né? É hora de comer um pouquinho, né, gente? Aí, vamos lá. Vamos lá tomar café com a gente? Vamos. Achou chuchu, foi então? Achou um bocado por ali. Mas ainda tem lá em cima, tem. Tem um bocado ainda. Tem dois ali, ó. Tirei um bocado, ainda tirei mais dois. Então vai se esconde dentro das folhas verdes. A outra chega amanhã sorrindo. E tá cheio de chuchuzinho novinho ainda. Tem um chuchuzinho ali por aí. Aí dá pra tirar. Ó, mãe, aí, Tutum. Esse tá pequenininho, né? É, aí também, tem um lá em cima também bom. Deixa ele crescer. Tá novinho lá, né? Deixa ele crescer, que ainda tem bastante lá dentro. Deixa um pouquinho. Aí, minha gente, tirou pra chuchu ali. Esse quiabo foi de onde? Daqui da outra, não, né? Foi, a maioria foi daí. Foi mesmo? Foi. Mas tem uns três duros lá, eu deixei pra tirar cimento. Não vem, não. Esse quiabinho já aqui, ó, da outra. Olha a coisa linda. Isso é riqueza, minha gente. Olha a coisa mais linda, minha gente. A pessoa planta um pé de chuchu desse, vale a pena. E aquele lá de cima tá bonito, hein? Tá lindo, vale a pena cultivar. Vai se enrolar naquela vara lá. Vai. Vai se enrolar naquela vara lá e vai na chuchu. Porque lá em cima tá... Ele vai. Tem o escorrido do pé de maracujá, né? A gente foi com maracujá. Tem um cafezinho agora mais tontão aqui, não. Tá doido. Tem que ser, né? Porque pra inchada, meu filho, tem que ser café reforçado. Aqui, amor. Tem que ser café reforçado, senão não dá certo, não. Pronto, minha gente, agora eu vou dar uma ajudinha não aqui, que ele tá terminando já aqui de limpar. Aí, antes de começar, gravar outro vídeo pra vocês, né, do nosso almoço. Aí eu vou finalizar o vídeo ali com ele, pra gente já começar a gravar de novo, né, minha gente? Porque assim, quem trabalha com conteúdo é assim, minha gente, é terminando um, finalizando um, iniciando o outro. Não é isso, parceiro? Oi. Pronto, minha gente, aí Nau vai mandar um abraço agora especial pra uma amiga inscrita, né, do canal, que ela gosta muito da gente. E ontem a gente recebeu uma mensagem, né, no privado do Instagram. Mandaram mensagem pra ele ontem pra mandar um abraço pra nossa amiga Valéria, né? É isso aí. É isso aí, pessoal. Quando a gente recebe comentário, né, elogiando, a gente fica muito contente e pedindo um abraço. Isso aí é uma satisfação pra gente. Um abraço pra senhora aí, viu, dona Valéria. Dona Valéria é irmã de dona Dezinha, né? É. Que mora lá na fazenda Jaburandi, lá no Paraná. É. Grande abraço pra senhora e toda a sua família, viu? Que Deus abençoe você, né? É, muito, muito, muito gratificante pra gente, né? Quando a gente sabe que nosso trabalho tá sendo reconhecido por pessoas que moram em outros estados, né? Bem distante daqui do Nordeste. A gente fica muito feliz, viu? Muito gratificante saber que as pessoas gostam da gente, que nos amam, e a gente ama vocês mais ainda, viu, minha gente? É. Vocês não sabem a gratidão que a gente sente por cada Valéria, um de vocês. Que Deus abençoe a senhora e toda a sua família. Tudo de bom pra senhora sempre, viu? Amém. Muito obrigado aí pelo carinho. Verdade. E chuva de novo, minha gente, olha. Aí mesmo, uma chuvadinha aí pra gente. Pra gente. Com essas imagens lindas aqui, minha gente, eu finalizo esse vídeo de hoje com vocês, né? Que Deus abençoe vocês grandemente. Obrigada por ficar até no finalzinho do vídeo, né, Nau? É isso aí, pessoal. Que Deus abençoe vocês. Um abraço pra vocês aí, né? E até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Até o próximo, se Deus quiser. Tchau, meu povo. Tchau, gente.